You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Bom dia, bom dia. Tudo bem, pessoal? Vim deixar minha filha na escola aqui e vim aqui conhecer um pouco de Seixal. Nunca tinha vindo pra esse lado aqui. Me gostei bastante, viu? Aí parei, sentei aqui nesse banco aqui, ó. Sentada aqui no banco, dando horário de voltar e pegar magrela lá na escola. Tá? E hoje eu vou estar filmando pra vocês lá no continente os valores que tá os chocolates, tá? O ovo de Páscoa, pra vocês terem ideia dos valores daqui, tá bom? É, pra vocês que tá no meu canal, eu no Brasil eu era confeiteira. Eu era confeiteira, fazia bolo, docinhos. Na época de Páscoa era uma loucura. Fazendo encomenda, fazendo pronta entrega. Ou época boa de época da Páscoa, viu? Era a época de ganhar bastante dinheiro e trabalhar um monte. Trabalhar um monte. Vou falar pra você, eu na cozinha era uma correria, o Leandro na entrega, minha filha ajudando. Era uma loucura. E eu fazia anúncios divulgando no Facebook, então era gente chamando no WhatsApp, era ligando, era uma loucura. Vale muito a pena para as confeiteiras ou para quem não é confeiteira, né, se especializar nessa área aí na época da Páscoa, porque é algo que vale bastante a pena. É trabalhoso, é corrido, muito cansativo, mas aí é só os 3 dias depois. Que é bem bastante puxado, né? Mas depois vale a pena, né? Só que pena que chega no outro dia o dinheiro vai embora, né? Isso que é complicado. Lá no Brasil, lá, nossa, vendi pra caramba. Mas quando era na segunda, terça-feira, cadê o dinheiro? Já era dinheiro. Não tinha mais. Era pra conta ou era pra comprar alguma coisa lá em casa. Mas tá bom, né? O importante é ter saúde pra tá correndo atrás das coisas, pra tá trabalhando, né? O restante a gente corre atrás. O importante é mais é ter saúde, não é verdade? Agora esse ano eu aqui em Portugal não vai dar pra me fazer. Eu gostaria muito de fazer aqui, porque eu vejo que a procura tá sendo bastante aqui nos grupos, né? Então já tem algumas confeiteiras daqui que já estão anunciando, né? Então, é algo que vale a pena. E aqui em Portugal, eles estão vendendo o ovo de colher em torno de 15 a 20 euros o ovo de colher de 350 gramas. Pelo que eu vi nos anúncios, está saindo esse valor. Então, não é caro aqui. As meninas estão vendendo por esse valor, não está caro, não. Ainda mais se for caprichado, né, usando chocolate bom. Então esse ano eu não vou estar fazendo, porque como eu moro em casa compartilhada, né, então não dá. Não dá pra estar fazendo, porque não dá pra me ficar muito tempo na cozinha, porque tem outras pessoas que usa também a cozinha, né. Então é uma pena, mas vamos ver o ano que vem. Espero que o ano que vem eu já esteja preparada pra Páscoa e bombar de vender aqui, né. Que a minha intenção é essa também, trabalhar no ramo da confeitaria aqui. Não para os outros, né? Mas para mim mesmo, né? Eu já até abri atividade também. E assim que eu me mudar, partiu trabalhar, vender bolo aqui em Portugal. Né?
Mas aí eu vou estar mostrando para vocês lá no mercado os valores, ok? Até daqui a pouco. Do dinossauro. E o do Kinder Ovo também vem com o brinquedo do Batman. Você da Patrulha Canina, 5,40. Esse é 380 gramas. Nossa, olha isso aqui que grana. Aqui dá pra quebrar, né? Esse é qual? Qual que é o nome? Gumball. 3,39. E esse aqui deve ser gostoso. Qual que é o valor? R$ 9,99. Esse, 252. E esse marca La Casa, 170 gramas, 6,99. Esse é da Barbie, 3,49. Muito bem,